Was a bit of honesty, but you were fronted. You never really wanted me. When I asked you if you wanted to be more than friends, you went ahead and lied. Now I'm crashing, trying to get back on my feet, but it won't happen as long as... Oi, gente! Bom, hoje eu não fui pra aula de manhã porque eu acordei meio ruim. E tava muito frio, eu fiquei com medo de, tipo, se eu sair na friagem piorar, então não fui pra aula. E aí, eu ia gravar o meu dia pra vocês, mas como eu não fui pra aula de manhã, vai ser um vídeo da minha rotina da tarde barra noite. E eu espero que vocês gostem. De porque, tipo, de manhã eu tive aula de geografia, história, matérias mais de boas, por isso que eu faltei. Mas agora à tarde eu tenho aula de física, aí não dá pra faltar. E eu vou ficar lá no cursinho estudando, e aí eu mostro tudo pra vocês também. Então é isso, bora me arrumar. Que eu tô atrasada já, como sempre, mesmo indo à tarde, eu me atraso. Ai, mas enfim, bora. Bom, pessoal, passando aqui na narração pra pedir pra vocês se inscreverem no canal, me ajuda muito. Vamos bater essa meta logo, por favor. Curtam o vídeo, comentem, ativem o sininho de notificação. Qualquer interação aqui é válida e me deixa muito feliz. Mas também me sigam lá no Instagram, que eu posto por lá todos os dias. Tá aí no cantinho da tela pra vocês. E eu espero vocês lá, tá bom? Bom, gente, a blusinha ficou assim. Eu dou uma prendida aqui atrás pra ela não ficar, tipo, muito largona, porque eu peguei ela no G. E aí, às vezes, ela fica grandona demais. E eu gosto. Mas não pra usar com calça, sabe? Eu gosto de usar ela como blusão. Tipo, com shortinhos, que aí fica parecendo um vestidinho. Mas ela é da Shein. Vou deixar o meu cupom de desconto aí pra vocês. E o ID dessa blusa. Porque ela é minha xodozinha. Eu amo os blusões da Shein. Então é isso. Agora eu vou dar uma geral aqui no meu quarto. Porque, como vocês estão vendo, tá uma zona. E eu tô atrasada, mas eu não vou conseguir sair sem deixar o meu quarto meio arrumadinho. Só dar uma organizada nessas coisas aqui mesmo. E é isso, bora. Gente, eu que gravei esse vídeo em câmera lenta, sem querer. Aí eu tive que acelerar, ficou mais engraçado. Mas, enfim, depois de ter me trocado, como eu falei, eu fui arrumar minhas coisas. Eu já tinha acordado de manhã e estudado um pouco, eu fiquei amanhã estudando. Mas não é a mesma coisa que se dá no cursinho, né? Então foi um estudo bem tranquilo, nada demais. E fiz as mesmas coisas que eu fiz antes de ir pra aula, só que à tarde depois do almoço. Então eu me troquei, tudo, escovei os dentes, arrumei minha bolsa. E fui pra aula à tarde, pra ficar lá no cursinho estudando e desacumular as coisas que eu acumulei. Então, foi isso. Depois de arrumar minha bolsa, eu fui. Bom, gente, então, o look é este aqui. Blusão, teninhos. Vou pegar a bolsa e partir, porque, adivinhem, eu tô atrasada. Você pode entrar 10 minutos depois que bate o sinal. Então, eu vou entrar 10 minutos depois pra conseguir ir com calma. Então, é isso. Gente, hoje o dia tá lindo. Eu tô muito feliz porque finalmente eu vou conseguir estudar em paz. Ai, porque, gente, sério, tava fazendo muita chuva e muito frio aqui e eu não tava conseguindo estudar. Bora. Bom, então assim que eu cheguei na aula, eu assisti a aula, obviamente, foi aula de física, como eu falei. E depois eu fiquei estudando lá no cursinho, e aí eu mostro com detalhes pra vocês. Mas aí tá a apostila que eu falei pra vocês no último vídeo, meu estojo que é da Morê, perfeito demais. E
Peguei as coisas, como é física, eu não faço anotação no caderno. Eu só vou grifando, se tem coisa pra grifar. Circulando, assim, as fórmulas, o que é importante. Pra, tipo, ter um caderno mais caprichado também, não deixar tudo ali. Às vezes o professor passa umas coisas extras do que tá no caderno, quer dizer, na apostila. E depois a gente ficou fazendo exercícios da matéria. E foi meio chatinho, confesso. Tava com muito sono. A aula terminou às 3h30 e aí, como eu falei, eu fiquei estudando lá no cursinho. Eu amo o meu cursinho porque ele tem um espaço de estudos perfeito que a gente pode ficar lá estudando. É super arejado, super aberto, assim, iluminado, o espaço é lindo, tem várias plantinhas e, sério, é perfeito. Eu amo muito o meu cursinho. E aí, como vocês já sabem, né, eu faço meu controle de matérias, eu anoto as matérias que eu tive no dia, e aí eu só preencho o quadradinho quando eu estudei, fiz os exercícios e revisão da semana anterior. Eu li um capítulo de história, que vocês, né, que eu falei que eu perdi a aula de história de manhã. E aí eu li um capítulo, tava bem tranquilo o conteúdo. Depois eu fiz uma lista de química, que era de sexta-feira. Eu gravei esse vídeo na terça e ficou essa lista de química acumulada pra hoje. E aí eu fiz essa lista, que era de reações orgânicas. Depois eu acho que corrigi meu simulado, não lembro. Eu falei que eu corrigi meu simulado, mas na realidade eu fiz uma lista de matemática que também era de sexta. Na sexta eu acumulei muita coisa porque eu tive um compromisso à noite e eu não consegui estudar tanto. E como terça-feira é um dia muito tranquilo de matéria, que tipo, eu não tenho tanto exercício extra das aulas pra fazer, eu aproveito pra desacumular as coisas da semana anterior. Então tava bem tranquilo, por mais que tinha coisas acumuladas, foi bem tranquilo. Pra finalizar, eu corrigi o meu simulado que eu fiz no sábado do primeiro dia do Enem. E essa foi minha pontuação em humanas. Eu podia ter ido melhor porque eu errei algumas coisas, tipo, muito por besteiras. Mas tudo bem, feliz com o meu desempenho e é isso, melhorar no próximo. Organizei as minhas coisas pra ir pra casa, porque eu não fui com a roupa de academia, não ia me sentir confortável nesse dia, não sei porquê, eu não quis ir com a roupa. E aí eu aproveitei e passei em casa e comi antes de ir pro treino, que eu geralmente não como muito, porque eu vou direto da aula, né? Bom, como eu falei, eu passei em casa pra me trocar e eu também comi porque eu tava com fome. E eu não gosto de comer coisas tão pesadas antes de ir pra academia, mas eu tô viciada nessa panquequinha que eu vou ensinar pra vocês, que é muito fácil de fazer. Vão esses ingredientes que estão aí pra vocês. E o diferencial é que ela é recheada com bananinha. Eu não sei, vocês vão entender depois. Mas tipo, eu coloquei whey, tá, aí depois que eu tinha esquecido. E pra ela ficar proteica. E você coloca as bananas na massa. E aí você vai colocando elas na frigideira e cobrindo com mais massa em cima. Então fica tipo uma panquequinha recheada com banana mesmo. Gente, vocês não têm noção. Aí, pra deixar mais gostoso ainda, eu coloquei putz pasta de amendoim. É a melhor pasta de amendoim do universo, gente. É muito gostoso. Parece um... Nossa, mata super minha vontade de doce e é incrível. E aí ficou assim, eu vou mostrar pra vocês a minha reação comendo, porque eu sou viciada nisso, é muito bom. E aí se você não quiser fazer com bananinha, achar que é muito trabalho, mas não é, faz só a massa mesmo, que é super saudável. Se você usar farinha de aveia, fica super saudável. Se você não usar farinha de aveia, fica mais calórico, mas enfim. Gente, olha isso, a bananinha ali dentro. Fica muito melhor do que a panqueca de banana em si, sabe? Eu particularmente prefiro mais.
Gente, então agora são 8h30, 8h24, pra ser exata. É, de tarde eu consegui fazer tudo que eu precisava. Quer dizer, não tudo, assim, mas basicamente tudo. Os mais importantes. Então, agora à noite eu vou focar em fazer prova antiga. Eu vou fazer essa da FUVEST. Essa apostila, ela tem todas as provas da FUVEST. É a melhor, gente, sério. Ela vende lá na Shopee. E eu vou deixar o link na descrição pra quem quiser. Gente, na descrição tem todos os links, todos os cupons de desconto que vocês me pedem. E pra quem tiver interesse de tudo, olhe na descrição, tá bom? E é da Shopee, como eu falei, vende na Shopee. E a gente tem cupons de desconto. Só que o cupom de desconto na Shopee, ele é super chatinho de aplicar. Eu vou deixar um videozinho aqui explicando como usar o cupom, porque na Shopee é meio chatinho isso. Mas acho que todo mundo quer aí 5% de desconto, então aproveitem. Porque é a melhor apostila e é o melhor custo-benefício, gente, sério. Eu acho que isso aqui é R$50 e olha o tanto de página e de exercício. São 1.360 questões. Então vale super o investimento pra quem é vestibulando aí, vai prestar FUVEST. Então é isso, vou fazer aqui. E depois eu venho falar com vocês. Bom, gente, depois da academia, eu fui pra casa, tomei um banho, fiz meu skincare. Não mostrei pra não ficar tão repetitivo, tipo, eu só mostrando isso sempre. Mas eu fiz meu cuidado pessoal e fui estudar. E por incrível que pareça, ainda tinha muita coisa acumulada. Então, eu fiquei um tempão aí estudando. Mas eu tava aproveitando o meu pico de produtividade, que fazia tempo que ele não tava vindo, sabe? Então eu falei, bom, quer saber? Já que eu tô disposta, hoje eu vou ficar até eu cansar. E eu fiquei, foi tranquilo. É óbvio que é cansativo, mas eu fui no meu limite e tava muito bem com isso, sabe? Então, o importante é isso, você respeitar os limites do seu corpo e fazer o que estiver ao seu alcance. Não adianta também se matar, porque não vai te fazer bem depois, sabe? Então, respeite seu corpo. Probably say something dumb like, do you come here often? Cause I get so stupid in love when I'm talking to her. But I'll try my best to say more than a few words. Because I want to know just what she's thinking. Finalizados os estudos da noite, eu fui organizar minhas coisas pro dia de amanhã. Eu gosto de deixar tudo já organizado, porque como vocês podem ver, eu sempre acordo atrasada, gente. Eu não sei o que acontece. Mentira, eu sei sim. Eu fico preguiça de manhã. Mas já deixo tudo organizado para pro próximo dia. Arrumo minha bolsa, tudo. E vou dormir. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever, curtir, ativar o sininho, comentar. Tudo que vocês puderem fazer, me seguir lá no Instagram. Passei meu olhinho essencial de lavanda, que ajuda a acalmar pra dormir melhor. E foi isso, espero muito que vocês tenham gostado. Comenta um coraçãozinho roxo se você chegou até aqui, pra eu poder saber e te notar. E é isso, gente. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!